Elano, o que que significa estar de volta ao Santos? Cara, significa uma alegria, assim, um retorno muito produtivo para mim, assim, como um atleta. Porque algumas fases vividas aqui dentro do Santos, né? E agora, novamente, uma nova fase. É uma nova fase que nós precisamos de todos, né? Por isso que aqui estou eu mais uma vez, porque eu me identifico muito com o Santos, com o torcedor, com toda a diretoria e os jogadores que estão aqui, conheço a maioria. Da última vez que você voltou, tinha o Meninos da Vila surgindo, mas não tinha essa mescla dessa temporada agora de 2015. Como que você vê o elenco atual? Eu vejo com grande qualidade dos mais jovens que aqui, estão. Com qualidade para eles têm que almejar chegar à seleção brasileira, porque eles jogam num grande clube. Tem que almejar a seleção sempre, porque a oportunidade de jogar na seleção está grande, que é uma formação também. E eu, como um conhecedor do clube, vou procurar ajudar juntamente com o Renato, Robinho, que são uns irmãos, meus irmãos, eu posso dizer assim. As amizades foi construída em 2000 e nós só se falamos até hoje, assim, por mensagem, por telefone, e agora novamente poder trabalhar junto. A gente tem certeza que nós pensando do jeito que nós podendo ajudar esses jogadores mais jovens. Então, fazer o melhor para o Santos e, consequentemente, tem que almejar jogar na seleção brasileira. Jogar a Copa do Mundo, jogar os grandes campeonatos, conquistar. Porque a capacidade e a qualidade que o Santos tem nesses garotos é muito grande. Eu acompanho o Santos desde que eu saí daqui. Então, na verdade, eu acho que eu não saí, porque meu telefone é o mesmo desde quando eu cheguei. Então, a identificação com a cidade, né, com o time, é muito gratificante. Eu, como profissional, os meus maiores títulos e a minha chegada à seleção brasileira foi por causa do Santos, né? Então, por isso que eu sou muito grato a esse clube. E, como eu disse, eu agradeço muito ao Robinho, né, que foi o primeiro a se manifestar à vontade novamente para que eu voltasse e eu reencontrar o Renato, porque o Renato é um irmão que eu tive desde a época de Guarani, né? Quando nós começamos na base, moramos junto no alojamento. Então, para mim, resumindo a mensagem que eu mandei para ele, sexta-feira eu chego aí, irmão. Te amo. Tanto pro Robinho como pro Renato. Então, poder reencontrá-lo será muito especial, ainda mais no Santos. Queria dizer a todos os torcedores santistas aí, muito obrigado pelo carinho, pelas mensagens no Twitter. Eu voltei com muita alegria para fazer o melhor para vocês e para toda a Baixada Santista, especialmente aqui dentro do campo, que eu vou procurar me dedicar e fazer o melhor. Beijo no coração de vocês. Obrigado. Fiquem com Deus.